Para começar a comparação, o Samsung Galaxy S9 é um smartphone 4G dual chip com 14,7 centímetros de altura, 6,8 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy S9 Plus também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,8 centímetros de altura, 7,4 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o S9 tem tela infinita de 5,8 polegadas Quad HD Plus, o sensor de íris e a câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do S9 Plus, temos o display infinito de 6,2 polegadas Quad HD Plus, o sensor de íris e a câmera frontal de 8 megapixels. Agora, na parte traseira do S9, vem o sensor de digitais e a câmera principal de 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do S9 Plus também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal dupla de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o S9 chega de fábrica com o sistema Android 8.0 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o S9 Plus também vem com Android 8.0, mas com processador octa-core ligado com 6 GB de RAM. Além da bateria 3000, o S9 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até 400 GB em slot híbrido. Do outro lado, o S9 Plus conta com bateria 3500 e com armazenamento de 128 GB. Expansível até 400 GB em slot híbrido. Não se esqueça que você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto aqui na descrição do vídeo. Os destaques finais do S9 são a varredura inteligente para desbloqueio, a lente de abertura dupla na câmera traseira e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do S9 Plus também são a varredura inteligente para desbloqueio, a lente de abertura dupla na câmera traseira e a proteção contra água e poeira. Legal, né? Aproveite e confira dicas de aplicativos para esses dois celulares. Escreva nos comentários o último preço que você viu para eles e qual dos dois vale mais a pena.